Consegui. Consegui. Finalmente, eu construí o brinquedo mais mortal já visto pela humanidade. Contemplem. Finalmente, senhoras e senhores, depois de tantos problemas e o adiamento deste lançamento tão aguardado, temos em nossas mãos aí o game Project Playtime, que no caso é o jogo gratuito aí de Pop Playtime multiplayer, onde você tem que fazer uma porrada de coisa pra conseguir escapar desses bonecos aí do Satanás. Se preparem, porque estamos prestes a dar uma conferida aqui neste tão aguardado game pra ver se ele de fato não somente atinge, como supera as nossas expectativas. Inclusive, vou fazer um agradecimento muito bem agradecido ao meu querido amigo Corey. Se você estiver vendo esse vídeo, um beijo na sua nádega esquerda, tá, meu consagrado? Foi ele que conseguiu este jogo aí antecipadamente para que a gente possa ver e conhecer aqui no canal, beleza? Então, sem mais enrolação, senhoras e senhores, deixem um like e se inscrevam no canal para vocês não perderem nenhuma novidade e vamos partir aqui direto pra bagunça. Oh, temos uma abertura, vamos ver. Ok, temos os Among Us, o SUS, versão live action aí, coletando alguns pedaços de brinquedo. Quem que vai chegar pra cumprimentá-los daquele jeito? O Hug, o Hug. Óbvio, né? Tem que começar com esse maldito Slenderman azul, bocudo, boca de linguiça. Ai! Já começou bem. Nossa senhora. Tadinho, mano. Fico com a boquinha toda torta, velho. Tá, esses no caso vão ser os protagonistas aí que a gente vai precisar controlar. Meu Deus! Não é mais! Não é mais! Morreu! Caraca! Jogo sanguinolento, irmão! Ó! Nossa! Que da hora! Ixi, mais um já foi de arrasta pra cima! Caraca, olha isso! Olha esse Hug-Wug babro, cara! Nice, joga bem, igual eu. Igual eu no capítulo 2, mano, jogo muito bem. Estação de trem. Ih, a Mommy Long Legs, velho. A Irira chegou. Falou que vai chegar no trem. Chegou solo, tá vendo? Esse seria o único que sobreviveu, no caso, no time, né? Ou seja, não seria eu. Tá, esse Jack in the Box é novo aí. É o nome do brinquedo, tá, gente? Não sei se é o nome dele no jogo. Vai ser um capiroto daí. Ué, tá quebrado. Era pra sair pra cima. Não? Jesus. Meu Deus! É o homem caixa, velho! Perder a partida, todo mundo, velho. Joga demais, velho. Joga 10. Caraca, já começou muito bem, já mostrando que a gente vai se lascar muitas vezes aqui. Project Playtime. Ó, já vou começar com os elogios, hein? Primeiras impressões, a abertura tá maravilhosa. Amei essa abertura, já me deixou muito na vibe do que esperar aqui, tá? Então vamos lá, jogo em acesso antecipado. Esse jogo ainda está em desenvolvimento. Você vai experimentar. Obrigado, jogo. Tudo bem, não preciso ler mesmo. Vamos retomar aqui a trajetória. Ok. Eita, tamo jogando! Ixi! Meu Deus! Bicho feio. You're never to share any of your experience here with anyone. Okay. In any instance, for any reason. Whether that be your closest buddy, your sister's boyfriend, or in a court específico, of law. Né? In short, just don't go spouting off about this job. Let's get started. Usually we'd have five okay. other guys working with you to speed things up. But for training purposes, it's just you. Here's the job. Tá, esse é o treinamento. Uhum. Get that giant toy on the train, then leave. Tá. There's a big pillar in front of you with three puzzles on it. When you solve all of the puzzles, the pillar will dispense one of the toy parts needed. Go ahead and get started. Tá.
Então, no caso, pelo que eu entendi, o nosso objetivo principal é coletar partes de um brinquedo para fazer um brinquedo gigante, né? Tem um pilar aqui na nossa frente com 3 puzzles nele. E a gente precisa fazer para liberar um brinquedo, tá? Vamos lá. Olha só, velho. Essa pop mardita aqui, só de olho. Traíra, mardita, velho. Nossa, tem uns posters novos também. Esse aqui é o Jack in the Box, né, mano? É o Caixa Man, mano. É o Crash Bandicoot do rolê. Quieto durante o show. Eu tô explorando um pouco o mapa, tá? Esse aqui, obviamente, é o treinamento. E tá falando os controles ali do lado direito. O R, você rola. Nossa. Mas não me vi rolando. Eu só me vi dando um dash. E aí você segura o shift pra correr. O C ou left control pra agachar. A barra de espaço pra pular. E o T para... A... Meu Deus. Eu sou um boneco. Eu sou um boneco tentando coletar parte de boneco. Agora eu consigo ver a roladinha aqui, mano. Ó, roladinha babra, velho. Não foi isso que eu quis dizer. Eu falei a rolada de rolar no chão, tá? Vocês aí estão muito maliciosos pro meu gosto. Eu vou manter em primeira pessoa a câmera, porque eu prefiro, tá? Tenho mais costume aqui. O que, que tem que fazer aqui? Tem que acertar uma sequência, tem que ligar alguma coisa. Qual que é, mano? Ah, tá. Tem que bater aqui. Tá. Tá. Uma sequência de notas, a gente só precisa tocar de volta. É quase o gênio... Aquele gênio lá, aquele jogo, no caso, né? Tá, e aí? Toca aí, meu nobre. Ah, tá. Eu tenho que segurar, tá. Ok. É basicamente o gênio, aquele minigame da infância lá dos anos 80 e 90, tá ligado? Vamos lá. Tá, ainda bem que eu sou um bom memorizador aqui de jogo. Fofo. Errei. Burro demais, mano. Um, dois. Um, dois. Pronto. Tá. Meu Deus. Um, dois, dois. Um, dois, três. Nice! Um já foi, garoto! Nossa, aqui você realmente precisa estar em time, cara, porque fazer isso aqui sozinho demanda um tempo de desgramento, velho. Okay. Vou botar essa mão aqui, tá? Ok. Those are the buttons you want to hit. To complete the puzzle, you'll need to put in 2 of these codes. Tá, as luzes vão... Meu Deus. Ah, tá, entendi. Então a gente precisa colocar a codificação certa aqui. Tá, deixa eu ver de novo, deixa eu prestar atenção. Vai aparecer várias luzes e depois vai piscar o código correto. Tá, essa aqui é fácil. Não, era o de cima, cara! Eu bati no de cima, irmão. Que isso, eu fui burro agora, hein? Tá, esse aqui eu consigo fácil. Vamos só mirar certinho pra não dar problema. Nice, garoto! De primeira, nunca errei. Ah, tem que colocar 3 vezes, ou droga. Tá, esse é fácil também. Vai pra lá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Pronto. Nice, garoto! São 2 vezes, pelo menos, só. Ok. Oh, um gato abelha, um abelhato. Gostou, né? E esse aqui, o que faz? Tá. Tem que bater nas luzes que estão piscando imediatamente. Vamos. É quase aquele minigame lá do Huggy Wuggy no capítulo 2, né? Vamos lá, vamos lá. Ok. Cara, eu gosto da ideia do jogo te jogar num tutorial pra você aprender a fazer os negócios. Ok, a cabeça. Tá, temos um depósito pra brinquedos ali, pra depositar. São aquelas caixinhas lá. Vamos depositar então o brinquedo pra gente não precisar carregar isso aqui que nem um imbecil, né? Pena que eu não acho que eu não posso rolar com brinquedo, né? Seria tão bom se eu rolasse com brinquedo. Vamos lá, então. E aí, ô mamãe, pernas longas. Licença, eu quero... Eu não quero rolar, filho. Eu quero pegar minha cadeira. Something's not right. See that door with the big orange handle? You should shut that. Quickly. Ok. Trancamos, tá. E agora? Meu Deus. É o boca de salsicha! De linguiça, de calabresa. Passou reto. Burro demais, cara. Eu sou muito gênio nesse game, né? Umas Coca-Cola, um banco do Huggy Wuggy pra você sentar na cara dele, literalmente. Tá, a porta ela levanta depois de um tempo, né? Ok.
Não dá pra baixar de novo, se eu quiser? Pera aí. Tá, aparentemente não. Bom, vamos se mover então. Tem um banheiro aqui, na real. E é lá, mano! É a melhor parte do capítulo 2 lá, o cachorro mola, velho. É quase um slink, mano. Não dá pra entrar nos banheiros. Sei lá, vai que tem segredo obscuro nesse mapa que revela a lore. Por enquanto, tá bem familiar o game. E tá... Não sei se pra você está lagando muito. Provavelmente pra você está lagando, né? Eu vou ter que mexer um pouco nas configurações aqui pra parar. Olha isso, velho. Tá um lag desgramento, cara. Deixa eu arrumar isso aqui, só um minuto. Prontinho, senhoras e senhores. Problema resolvido, tá? Só precisei mexer um pouco nas configurações e agora, ó, o jogo está te lindo rodando perfeitamente, tá? Eu preciso pegar o hábito de fazer mais isso quando começar a jogar alguma coisa, tá? Ó o dinossauro, mano! O Dino Rhino, mano! E aí? Tá, vamos... Meu Deus do céu. Deu uma engasgadinha aqui. Ah, tá. Agora que eu vi que ali embaixo, a rolada, no caso, que você consegue fazer, ela tem um tempo, né, de espera. Eu não consigo sair daqui? Pera aí, consigo sim. Vamos lá. Nice. Chegamos. This is where all the toy parts you've collected have been going. Now you've got enough for the whole toy. Grab the handles on that pipe there and begin pulling. See, tá. Our engineers set up this cool piping system that'll suction the toy straight from this machine right onto the train. You'll have to do this every time you finish making a toy. Tá, ok, beleza. A gente já tem par... Mas eu só peguei a cabeça, meu irmão. Mas provavelmente é só porque é o tutorial, né? Vamos puxar pra baixo. Isso tem que ser feito todas as vezes pra resolver a questão dos brinquedos. Então, é isso? Não, tem que abaixar mais. Tem que abaixar pra caramba. Nossa, isso deve ser agoniante você fazer quando o bicho tá atrás, mano. Você vê esse locker behind you? Get inside. Now. Que? Meu Deus do céu. Caraca, isso é muito DDD, velho. Obrigado, narrador. Tem certeza? Não tá me... Não tá... Ah! Não! Não! Desgraçado! Sharon... Oh, meu Cristo. Onde eu... O que que tá acontecendo? Ih, lá! Que isso? Que lugar... Meu Deus! Oh, meu Deus! Calma! Mata esse Zagwag, pelo amor de Deus! Pegou o capítulo 2, velho. Ah, é? Jura? These guys get more agitated the longer you're here. Fall down here 3 times and you're dead. Nossa. Okay, Bill's pulling you out now. Ok. Isso... Ai, meu Deus. Alguém tá levando a gente de volta. Ele falou que se a gente cair aqui 3 vezes... Ai, susto. Vai de come pra cima. Arrasta pra cima e come se bebe. Shoot your hand down and drag him up. Ah, ok. Salvar o Johnny? Ah, tá. Achar um buraco aberto... Colocar... Ah, ok. Então, no caso aqui, a gente pode usar pra reviver os caras, mano. Ah, legal, legal. Cara, DBD, se você for pego pelo killer 3 vezes e ele jogar no buraco, acabou pra você, tá ligado? A terceira vez acaba. E vai ficando mais difícil de você se manter vivo com aqueles hug-wug do diabo lá, tá ligado? Ok, vamos lá. Meg e outro moço, ajuda, faz a boa aqui, por favor. Não, não precisa ficar parado ali. Tá. Mandou o brinquedo pro trem. Ah, meu Deus. Demora um tempo pra fazer o recharge. Nice, consegui de primeiro, o que é um milagre. Meu Deus. Não, pera, é pro outro lado. Tá, vamos correr pro trem, vamos correr pro trem. Vamos correr pro trem. Eu tô deitando, tô segurando o shift, moço. Calma, não me demite. Cacete. É. Oh, meu Deus. Vamos, trem. Vai. Cabeça de Lego. Vambora, ajuda aí, mano. Fica lá, serve como obstáculo. Olha essa música. Se você encontrar você como a última pessoa estando, vamos enviar um trem para extrair você solo. Nossa. Não vai acontecer isso, tá bem? Nossa, eu achei que... Eu achei que não tinha como voltar, eu fiquei com medo. Tá, tem que chegar no trem, então, no caso. Cadê o trem?
É, ele falou que vai chegar logo, mas não tô vendo trem não, moço. Deve ser porque tá chegando. Ababu! Eu não morro, eu sou invencível, cara. Tá, chegamos. Eu queria muito poder tirar aquelas caixas de diálogo ali de baixo, né? Eita peste, eu pausei aqui sem querer. Vamos, vamos, vamos. Nossa, que adrenalina absurda, irmão. Vambora, let's go, let's go. Oi, Hug. Ai, meu bumbum até tá suando. Tá. Acho que entendi a pegada, tá? Pegar, terminar os puzzles pra conseguir. Meu! A gente é o boca de linguiça, velho! Caraca! Tutorial de killer, irmão. Eu sempre joguei muito mal de killer. Mano. Tá, falharam o puzzle. Vem cá! Nossa, que susto! Eu tomei um susto e eu sou um monstro! Caraca, mano. Que voz creepy é essa? Mano, que voz creepy é essa? Quem que tá fazendo essa voz, irmão? Ok. Mas eu já mandei pra lá, não? Tá, vamos pegar o outro ali. Oh! Os menores? Tá. Ah! Olha isso, velho, é um mini hug. Eu tô até soluçando, velho. Tá. Ok, investigue. Eles pegaram parte de um brinquedo. Tá, é pra lá, no caso, né, que eu preciso ir. Como é que eu vou pra lá? É por aqui mesmo? Ah, tá, ok, liberou pra cá. Ok. Clever. They will use low ceilings to slow you. Agora você tem amigos, meu nobre. Vamos tomar uns tapas na orelha aqui, ó. Pedala, Robinho! Nossa senhora. Vamos jogar você no buraco aqui, dá um CV. Ah, colocar no chão? Tá. Pera aí, é nesse chão? G para sabotar? Ok. Tá, eles vão usar breakers para resetá-los. Guarde esses. Ok, os breakers no caso. Tá. Charge ataque? Vamos ver isso aqui. Ah, tá. Pera, acho que eu não fiz direito. Porque ali embaixo, ó, é como se fosse um outro perk no caso, cara. Então a gente pode dropar mini hug. Ixi, moço, calma aí. Vamos lá. Tortaço games, velho. Vai, tchau. Pronto. É o boneco de posto! Eita, caraca! Ok, eu quero ver melhor esse poder do shift aí, meu consagrado. Pera aí. Eu preciso ir pra cá agora, né? Ah, entendi. Eu fico mais lento quando o teto tá mais baixo. Saquei. Tá, eu quero fazer um charge attack em alguém, mano. Ah, dá pra bater no armário? Ah, dá pra pegar os malucos que tiver escondidinho aqui, irmão. Ok, interessante. Eu preciso pegar essa peça do brinquedo. E aí, ô Hug, beleza? Como é que você tá, meu nobre? Como é que eu pego isso, velho? O que que eu tenho que fazer? Talvez eu tenha que voltar pra lá? Ah, tá. Pera aí, eu vou pegar esse aqui com shift, mano. Ai, corre aqui que o Hug chegou! Eu não peguei ele? Como que eu não peguei ele? Tá, eu vou te dar um amigo. Ah, entendi. Essa voz alta, desgraçada, entendi. Ele avisa quando tem alguém por perto. Moça, eu tô vendo. É que eu quero fazer o ataque pra ver. Calma, ô bonecão de posto. Calma, tu já vai voltar lá, mano, pra borracharia. Fica tranquilaço, mano. Fica de boa. Deixa eu correr em volta aqui um pouquinho. Eu quero muito ver o que que acontece se tu pegar o cara assim. O cara aprende a jogar, né, caceta. Vamos lá. Nossa, insta kill lindo, cara. Dropei até outro na cabeça desse otário aí. Ah. Very good.
Mano, essa voz tá muito absurdamente creepy. You may rest now. Tá. For soon, more will come, and the toys will grow hungry once again. Balada. Balada. Nem deixou fazer a balada dos Huggy-Wuv aqui, cara. Ok, tutorial aprendido. E agora a gente tá no menu. Acho que aprendemos muito bem a fazer as paradas. Inclusive, deixa eu aproveitar pra ver uma paradinha que eu não vi aqui nas configurações. Por acaso esse jogo tem línguas diferentes? Eu acho que não, né? Tem algumas configurações aqui no menu. Configurações de áudio, gráficos, no caso, né? Que eu já mexi. Sempre pular a cinemática da intro. Isso aqui, definitivamente, eu vou deixar ativado, porque aquela intro foi maravilhosa, tá? Vamos ver, então. Fase 1, tempo restante 80 dias. 0 de 15. Entre na Toy Box. Temos algumas opções aqui de jogo, no caso Play, Career, Customize. Óbvio que eu vou customizar, né, meu consagrado? Eu tô parecendo uma peça de Lego? Vamos lá. Sobrevivente, um dos vários empregados da Playtime Company, contratados como especialista de extração de recursos. Esse trabalho especial requer que eles tentem, enfim, recuperar assets valiosos dos lugares remotos da fábrica, no caso, né? Sobreviventes estão armados com uma ferramenta poderosa conhecida como Grab Pack. Esta maravilhosa ferramenta, esse bugiganga, permite sobreviver... Tá, isso aqui tá explicando o que são as duas mãozinhas lá, que lê petit petit colar. Sobreviver, ok, se eles ainda estiverem vivos. Tá, vamos mexer um pouco na aparência, mas eu acho que não tem muita coisa, né? Ah, legal, dá pra você mexer as cores aqui do personagem que você tem. Eu vou deixar uma colorida aqui. E a outra, eu acho que eu vou deixar... Eu vou deixar as duas igual, porque fica mais bonitinha, né? Não tem camiseta por enquanto, obviamente, porque o jogo ele tá em estado inicial, no caso, né? Vou deixar... Deixa eu ver. Vou deixar ele borrado de tinta. Acho que é melhor, mano. Uma carça não tem, o sapato não tem. E um rosto ainda não tem, tá? Temos perks aqui legal pra gente equipar, no caso. Quem já jogou DBD sabe muito bem o que é isso aqui. Ou outros jogos também que envolvem esse tipo de mecânica, né? Que você coloca as vantagens do jogador, né? Power Walker vai aumentar a velocidade, no caso, mas tá trancado. Tem alguns perks aqui que você pode liberar ou comprar, no caso, com 600 fichas, essa moedinha que você tá vendo, né? Bom, muito que bem. Eu só consegui equipar pouca coisa agora, mas depois eu com certeza vou conseguir equipar mais. Ah, temos os killers. Olha só, Boxy Boo, que no caso é um novo killer aqui desse jogo exclusivo, né? Não temos skin dele por enquanto. Depois a gente vai ver com mais calma essa parada, mas fala um pouco mais a respeito do monstro aqui. Mommy Long Legs, olha essa desgramenta, cara. Inclusive as skins da Mommy Long Legs que o Core mostrou no vídeo dele mostram que tá fenomenal as skins. E o Boca de Sarsicha, né, mano? Pena que você não tá com nenhuma skin também, que você tem umas skins da hora. Minha favorita foi a de animatrônico, cara. Tá, vamos voltar aqui então. Deixa eu ver, modo carreira. Ah, não, isso aqui no caso ele te dá umas estatísticas de quantas vezes você fez o quê e tudo mais, né? Ok, interessante. Então a gente precisa vir no Play ou no Enter the Toy Box. Temos a loja aqui do game também. Deixa eu ver. Ah, não. O Toy Box, no caso, eu acho que é pra você comprar... Nossa, isso aqui é da hora. Então é aqui que você compra... Ó, oh, é o Walter White... Mentira, que o nome da skin é Professor de Química. Gente. Breaking Bad, mano. Breaking Bad, velho. Total Breaking Bad reference, mano. Que isso, cara. Mano, eu vou querer muito o Walter Blanco, cara. Eu quero muito. Tem um alienígena, um espaço... Que isso, mano? É um tipo... Ah, isso aqui é emote, no caso, tá? Tem emote, chapéu, tá tudo falando ali. Raro, tem uns bagulho raro. Eu quero muito, muito ser o Walter White, cara. Você não tá ligado, mano. Mas você tem que comprar a Toy Box aqui. O que, que seria isso? Eu não sei, mas eu acho que eu não consigo verificar agora, no caso. Eu acho que isso aqui fica mudando. Essa skin que eu tô falando, olha o Huggy-Wuggy animatrônico, que da hora, velho. Que massa, velho, pra não falar outra coisa. Ó, esse aqui é eu em 2005, mano. Eu andava assim, velho. Com a camisa da PlayStation e tudo mais, velho. Nossa, essa Mommy Long Legs tá muito massa. Olha isso, cara. Essas skins de animatrônico tá muito da hora. Essa aqui também tá bem massa. É literalmente a... A calamaria do Cuphead, versão Huggy-Wuggy. Esse aqui é o douradão.
Mano, tem umas skins aqui que vai ser difícil tancar. Ah, é o McLanche! É um McLanche infeliz, de acordo com o Core, mano. Tem até a mascarazinha do bicho. Será que eles vão ter mais que... Nossa, tem um Bunzo, cara. Tem um Bunzo, velho. Não sei se é Bunzo, Bunzo que fala, dane-se. O animatrônico de caixa, o cabeça de ovo, que é o Eggman, no caso, né? Egghead. Tem o Call of Duty aqui. Nossa, tem muitas skins da... Mano, tem uma mochilinha do Hugwug. Não é possível, cara. Nossa, esse jogo vai acabar comigo, velho. Eu vou ter que pegar essas skins tudo, mano. Olha. Dá pra você fazer com a mãozinha isso, que da hora, velho. Tem o cabeça de cachorro aqui, a máscara. Cara, é muito skin da hora. É muito skin da hora. Inclusive tem... Nossa, velho. É muita coisa, velho. Já tô gostando. Esse aqui é cabuloso. Esse é o Killy Willy, no caso, né? Parece que veio de uma animação, alguma coisa do tipo. Eu nunca vi, mas eu sei que isso aqui foi feito por fã. E eles trocaram ideia com os caras, aparentemente. Eu espero que tenham trocado ideia com os caras e colocaram no game, velho. Fenomenal, maravilhoso. Máscara de gás aqui, ok. Vamos jogar, então. Vou jogar uma partida. Quick play. Ok, carregou aqui, gente. Achei que o jogo havia travado, tá? Mas eu não sei se eu vou achar alguma... Que isso? Tem uma mão voando aqui, irmão. É o que? A família Adams 2, cara? Labum. E olha lá, achei um consagrado. E tem... tem duas mãos travadas aqui. Salve, Labum! Toca aqui, Labum! Como é que você já tem máscara, mano? Que isso, velho? Bom, será que de dois dá pra começar? Eu acho que até de um dá, se pá, né? Vamos entrar, Labum! Vambora! Let's go! Vou fazer uma partida aleatória zona aqui, gente. Vamos lá, vai. Red. Opa, tem mais um. DK 2.0. Vem cá, DK! Cola pra jogar com nós, mano. Venha! Venga cá, mano! Já estamos red aqui, mano. Aperta cá, velho. Vamos lá. Let's go! Let's go! Let's go! Vamos esperar o maluco aqui chegar, porque... Nossa, mano, que maravilhoso. É uma cabeça de mommy long legs, uma roupa de policial. Nossa, maravilhoso, velho. Ó, gostou das minhas mãozinhas de arco-íris, velho? Achou da hora? Achou massa? Cadê o Labum, meu irmãozinho? Nossa, você tá babra também. Vamos lá, mano. Parem de ficar se batendo, mano. Dá red aí, meu nobre. Se bem que talvez tenha que... Não sei se tem que entrar 7 pessoas aqui ou se dá pra começar. Oh, gostei da mochilinha, velho. Massa demais, irmão. Tá, como é que a gente faz pra começar? Tá, agora tá começando. Os três deram red, então vou fazer uma partida com eles aqui. Vamos ver como que vai ser a primeira partida online. Let's go. Tá, eu tô aqui no outro vagão sozinho, infelizmente. Beleza. Vamos lá. Passamos. Tá com umas pequenas engasgadas o game, né? Obviamente. Eu não imaginava que seria... Bababá. Eu tô bugado, eu tô com medo. Tá, já vou fazer um minigame aqui, mano. Tá. Faz os outros vocês aí, mano. Vamos ser competentes uma vez na vida, pelo amor de Deus. Let's go. Ai, meu Deus. Boxe boot tá solto. É a caixa, mano. Tá, beleza. Já fiz um. Vamos fazer esse aqui, ó. Pianinho. Let's go. Vamos. Já tô profissional, mano. Só o tutorial já me preparou. Agora, se o bicho vir, lascou. Vocês vão ter que tancar pra mim. Ok. Ah, essa aqui tá fácil. Ok. Tá. Pô, tá no modo very easy isso aqui, irmão? Não, tá muito no very easy isso aqui, ó. Não, pelo amor de Deus. Errar isso aqui, pelo amor de Deus, cara. Tá, resolveu o puzzle? Quer ajuda? Vou te ajudar. Tá. Ah, é só ele que consegue. É só quem tá segurando, irmão. Tá, então não consigo ajudar. Tô ouvindo barulho. Nossa, olha a caixa ali, mano. Olha a caixa ali. Será que ele me ouviu? Eu não sei se ele me viu entrando aqui, hein. Não sei se ele me viu. Tá, respira. Segura a respiração. Tem que segurar a respiração pra ele não me ouvir, cara. Putz, grila. Tá, parece que ele saiu fora. Vamos voltar, então. Tomara que ele não tenha sabotado isso aqui. Você conseguiu fazer, irmão? Conseguiu. Acho que ele já deve ter pegado até a peça do brinquedo. Vamos ver o que vai acontecer. Salve, Labum! Let's go! Inclusive, eu vou muito querer saber com quem que eu joguei aqui nessa partida, né? Que provavelmente é só os youtubers que estão jogando agora, né? Porque o jogo ainda tá em acesso antecipado. Eu acho que até o Soulzone estava online, se pá. Mas relaxa, eu vou jogar com Core, com Guinness, com Soulzone em outra partida. Fiquem tranquilos. E pelo visto, dá pra jogar até 7 pessoas? É isso mesmo, cara? Tá muita gente. Moço.
moço. Ai, o homem caixa tá lá. Ainda bem que ele aparentemente não joga muito bem. Tá, eu vou... Ele tá vindo? Tá, ele tá vindo. Mas eu vou fazer esse minigame aqui, velho. Tem que rushar o... Ah, eu sou muito burro, né? Isso aqui é como se fosse você refazer os geradores do DBD, né, no caso. Interessante, bacana. Legal demais. Toma cuidado. O jogo, ele dá umas leves engasgadinhas. Droga! Vai. Vai. Tá, uma foi. Calma, para. Não precisa fazer barulho de comemoração, não, meu nobre. Vai chamar o bicho. Vamos. Tá. Vou focar total aqui. Ih, alguém caiu. Peraí que eu já vou salvar o moço. Opa. Tá. Acho que agora vai. Beleza. Tá, eu vou reviver o moço lá. Ou eu faço isso aqui primeiro? Putz, grila. Tá, o homem caixa, acho que ele tá por aqui, hein? Cadê ele? Cadê ele, irmão? Mano, eu não sei o que eu faço. Eu vou fazer isso aqui primeiro, porque os brinquedos são prioridade, mano. Segura aí embaixo, meu nobre. Puta, eu esqueci aqui em cima. Droga, era o último ali. Tá. O homem caixa tá vindo. Vazei, vazei, peidei, vazei, peidei, vazei. Peidei, vazei. Tá, vamos lá. Eu vou tentar pegar o cara, vai. Já que eu não consigo fazer aquele puzzle. Vamos lá tentar salvar o maluco. Corre, moço! Corre, tu consegue! Irmão, é ali em cima, cara. Como que eu vou chegar lá? Acho que é por aqui, né? Mano, como que eles estão no andar de cima, cara? Eu tô aqui embaixo sozinho. Ah, é aqui, ó. Tá. Ok. Calma, moço. Tô chegando. Vamos reviver. Vamos reviver. Rapidão, mano. Rapidão, meu consa. Vamos. Let's go. Chegou. Nice. Vou dar uma baixadinha aqui, ó, pra falar oi. Beleza. Só pra cumprimentar o moço. Meu Deus, mano. Eu até esqueci onde eu tava fazendo. De tanto medo que eu fiquei. Tem outro puzzle ali, aparentemente. Mas, cara, a gente só pegou uma peça de brinquedo, velho. E eu não vi ninguém colocar nesses lugares, não, hein? Vamos correr. Ah, é ali que tem que colocar. Ok. Tem um totem por aqui, mano. Tomara que tenha, velho. Vamos pro outro lado ali. Tá, um totem aqui. Vamos fazer essa bagaceira. Ajudar a resolver o puzzle? Um de três. Ah, tá. Então, no caso, ele indica onde os moços estão fazendo puzzle, né? Moço, faz aí que eu faço aqui. Vai, a gente precisa rushar as coisas. Tem um monte de barata aqui no bagulho. Pera aí. Pera aí. Não, eu não vi. Travou? Pera aí. Começa no azul, então. Vem pra cá, aqui. Meu Cristo, cadê? Cadê? Cadê esse desgramento, velho? Cadê o caixa, man? Nossa, ele tava colado comigo! Ai! Acho que eu tomei hit, hein? Acho que eu tomei hit. Acho que eu me lasquei. Me lasquei não foi pouco, não, velho. Moço, calma aí! Calma! Pera aí, ô, moço, desculpa! Pera aí! Eu vou ter que ficar rolando, mano. Tem que ficar rolando pra tentar escapar do caixa man aqui. E olha lá, é um lobby, mano. Um lobby de games. Ai, meu Deus, o trem tá aqui, velho. O que será? Ai, ai! Que susto! Nossa, eu apertei o botão da câmera, sei lá o que aconteceu. Tô vendo tudo borrado. Tá bugando minha visão, velho. Labum! Ai, ai. Por que eu tô perdendo vida? Que vida é aquela ali embaixo, mano? Tá, eu vou descer por aqui, mano. Tô nem aí. Dane-se. O maluco tá atrás de mim que ele não me larga, mano. Sai, meu bruxo. Sai, meu bruxo. Caraca, mano. O maluco gruge demais, velho. Eu não consigo nem chegar onde o Labum tá, velho. Acho que é por aqui, né? É por aqui, confia. Será que ele tá escondido? Mano, o cara não me deixa em paz, velho. Vou ter que ficar correndo o dia inteiro aqui dele, mano.
Ô, não é por nada não, mas no tempo que eu tô correndo, velho, já dava pra eles terem feito 1,5 milhão de bicho, mano. Faz logo os brinquedos aí, nossa, meus camaradas. Oxe. Não é possível, mano. Eu tô correndo sozinho aqui, dane-se. Ele não me viu. Segura espaço, irmão. Tá. Segura. Por que que a música tá ficando mais tensa? Bom, acho que eu escapei dele, né? Suponho eu que ele vazou daqui. O outro moço que toda a partida é a impressão minha, porque eu só tô vendo um. Poxa, moço aí não, mano. Você tem que ser corajoso, tem que ir até o final, irmão. Que isso? Ó, deu um popinho em fogo ali, hein? Se desse pra fazer aqui de longe, ia ser tão bom, mano. É, dá pra fazer até que meio que de longinho. Tá, vou fazer essa aqui. Ok. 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 Primeiro já foi. Vamos de segundo, vamos de segundo. Ih, eu não vi. Eu não vi qual foi, velho. Tá, roxo. Dois roxo. Três roxo. Um. Ah! Meu Deus! O maluco sai quicando que nem louco, velho. Ixi! Ixi! Caraca, mano. Pior que eu acho que não é uma boa levar o cara pra cima do maluco, velho. Tem uma parte do brinquedo ali. Ele pegou? Me fala que você pegou, moço. Por favor. Ele pegou. Tá com ele na mão. Tá, parabéns. Falta mais, hein? Nossa, ele tá coladaço comigo, irmão. Tá fechadaço. O bom é que essas... Olai! Nossa senhora. Foi pego. Fui comido. Fui comido, meu irmão. Fui comido. Não me dropa no buraco não, moço. Me deixa aqui, por favor. Eu tô tentando auto-reviver, velho. Então você tem um tempo pra você reviver e sair da mão dele, pelo que entendi. Igual o DBD. Só que se ele te jogar no buraco, é equivalente ao gancho, tá ligado? Tá, agora eu vou precisar manter esses malucos longe de mim, cara. E pior que essa era a parte que eu mais odiava do capítulo 2. Porque dá uma agonia, dá uma aflição desgramenta, velho. Tá. Vamos lá, vamos lá. Opa, mata. Tchau, boca de salsicha. Por favor, moço, salva nós que eu tô indo bem, velho. Eu tava... Mano, o maluco tava me caçando durante quase 3 partidas, velho. Aê, boa, salvou, nice. Ai, que maravilhoso. Parece que dá pra ele salvar de qualquer buraco, né, mano? Vamos lá fazer o bagulho juntos, moço, vamos. Eu nunca sei que barulho é esse, se é do player ou se é do killer, né? Pra cá, vai. Vem cá, bom. A gente precisa achar um totem pra fazer a boa. Vamos junto. Eu acho melhor a gente manter junto aqui. Esse aqui a gente já fez? Tá. Droga. Pera. Ah, era o verde. Não! Não vai me pegar de novo, não, cara. Segunda vez, já tô quase indo, mano. Labum, foge. Pelo amor de Deus, Labum, foge. Ou pega a primeira kill aí, mano. A gente só tem 5 minutos, velho. O que acontece daqui 5 minutos? A gente morre? A gente perde? O Toy Story volta à vida e mata nós? Opa! Aqui eu tenho certeza que o pessoal não fez. Tem mais um? Droga, era o de baixo. Ah, essa mãozinha cruzada também tá me tirando, né? Ué? Por que tá trocando as luzes, mano? Ixi, Maria. Ixi, Maria. Vou precisar reviver ele. Tem que apertar o E pra reviver. Calma, gente. Essa é a minha primeira jogatina, tá? Eu vou aprender, eu prometo. Olha umas roupas de Hugwug, mano. É um humano que veste isso aí, né, também? Achei que era só roupa. Não!
Vamos fingir que isso não aconteceu, mano. Eu sou um mito aqui do rolê, velho. Vamos pegar o cara, vai. Vamos pegar o Labon ali. Eu preciso correr muito, velho. Não entendi, ele reviveu? Porque sumiu o comando ali? Acho que ele reviveu, hein? Tá, ele de alguma forma ele conseguiu reviver, beleza. Menos mal, agora se lasca sozinho aí, velho. Eu vou embora. Eu queria muito poder pular desses lugares aqui, né? Mano, é um pique-esconde do diabo isso aqui, velho. É um pique-esconde do diabo. É muito difícil eu pegar as peças, hein? Tudo bem que você pode até 7 jogadores, né? Aí o killer fica sem rumo. Ó, um Hugwig sem cabeça ali. Cara, eu juro pra vocês, eu nunca sei o que é o passo que tá me perseguindo ou se sou eu, tá ligado? Tem algum totem ali em cima? Me fala que tem, por favor. Me fala que tem, irmão. Parece que não. Não, isso aqui só é um dispenser de brinquedo. Tá, eu acho que ele não tá por aqui não, hein? Acho que ele não está por aqui. Eu espero que ele não esteja, porque eu vou fazer mais um aqui. Vamos lá, vamos focar. Jogo, por favor, não engasga aqui agora não, mano. Vamos lá, fazer pelo menos um puzzle aqui pra facilitar. Oh, eu tenho que fazer alguma coisa pelo time, mano. Eu tô muito ruim aqui. Vamos lá, ficar paradinho. Ok, ok, ok. Tá. Dois vermelho. Mais um. Tá, e um verde. Dois vermelhos e um verde. Nice. Vou pegar mais uma peça de brinquedo aqui, galera. Let's go. Tá. Mano, é difícil na minha cabeça decorar isso aqui. Conseguimos, beleza. Nossa, isso aqui é complicado, hein. Era o de baixo, velho. Nossa, pelo amor de Deus, deixa eu fazer o puzzle. É um desgramento, velho. Nossa, que caixa de desgramento. Tomara que o Crash quebre na porrada. McLunch feliz. Caraca, mano. Maluco chato, mano. Eu não consigo fazer um puzzle. Sempre sobra um nesta porcaria. É uma desgrama mesmo você, hein? Ah, eu consigo entrar no armário aqui, mano? Tem algum armário pra nós? Foga que eu não consigo ouvir direito onde ele tá, tá ligado? Tá, me fala que ele não tá aqui perto. Ah, ele me beitou. Ele me... Bebalo! Bebê! Desgramento, cara. Desgramento demais, velho. Desgramento demais, irmão. Não é possível, cara. Ele achou um buraco. Nossa, velho. Pior que eu tava indo bem naquele desafio, hein, cara. Agora eles vão ficar mais agressivos. Agora eu acho que eu vou de... rosta pra cima, velho. Vem logo, meu nobre. Salva nós, mano. Que eles vão ficar muito agressivinhos aqui pro meu gosto, velho. Pra um pular na minha cabeça vai ser dois palitos, velho. Nossa, o jogo ele te mantém em constante desespero, tá ligado? Dá uma raiva isso, velho. Tem um segundo de paz, mano. Não tô criticando, isso é bom. Afinal de contas, o jogo é de terror, né? Nossa, tomou duas na cara. Ai, meu Deus. Toma, eu já dei nele! Oxe, moço. Que isso? Tem 20 segundos pra quê, mano? Falou que não vai salvar, não? Perdemos, gente. Pegamos só duas peças de brinquedo. Lascou-se. Acabou? Por que acabou? Ah, a gente já conseguiu uma grana, ó. 170. Já tá ótimo. O que tá acontecendo no background, irmão? Próxima partida. Tá, entendi. Então essa primeira partida aqui foi uma ótima introdução, no caso. Ó, eu entrei com somente duas pessoas junto comigo e uma delas quitou. Que coisa maravilhosa, né?
Bom, senhoras e senhores, esse aqui foi Project Playtime, tá? As minhas primeiras impressões a respeito do game, tá? Tá muito legal, muito divertido e muito promissor também, tá? Se isso aqui continuar tendo melhorias e tudo mais, porque afinal de contas é uma versão de acesso antecipado, primeira versão aqui do game, ele tá com algumas engasgadas aqui ali, tá? Isso dificultou um pouco, especialmente na questão do puzzle. Mas fora isso, cara, eu tô vendo muita coisa promissora aqui, eu achei muito legal. Não encontrei nenhum bug grotesco nem nada do tipo que atrapalhou a experiência, diferente do capítulo 2 de Pop Playtime. Então o jogo está disponível gratuitamente, se você gostou, baixa o game, sempre deixa aqui embaixo na descrição, vai dar uma conferida. E se você gostou desse vídeo e quer ver mais jogatinas aí junto com o Core, junto com o Renan, junto com o Guinas, comenta aí embaixo que eu quero muito saber a opinião de vocês. Eu vou jogar até com a Ju também, com o Caju, com o Netox, com toda a galera e vai ser bem divertido, vai dar umas partidas bem bacanas também, beleza? Dito isso, deixem um like, se inscrevam no canal pra não perderem nenhuma novidade. E a gente se vê na próxima, tá bom? Beijo, valeu, falou, até mais, a nós e tchau.